Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo de Yes or No, como temos feito todos os meses. Hoje vamos falar dos lançamentos de outubro das marcas, tanto beleza, make-up, e vamos ver o que é que parece bem, o que é que não parece bem, o que é que parece promissor ou não. Como sempre, isto é óbvio a minha opinião pessoal, mas quero também saber a vossa opinião pessoal desse lado. Vamos então falar dos lançamentos para outubro. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Vamos então começar, vou aqui ao Trendmood, vocês já sabem que o Trendmood é o meu sítio favorito para ver novos lançamentos, eles normalmente têm quase tudo aqui. E vamos ver o que é que parece ou não interessante. Coleção de Natal da MAC, eu acho que esta ainda não tinha falado, isto na verdade já saiu no fim de setembro, já foi anunciado no fim de setembro e eu já vi fisicamente nas lojas e temos desde batons pequeninos, paletas de sombras, pincéis. Eu devo dizer, os batons pequeninos são muito queridinhos, eu acho que é jeitoso para quem quer pelo menos oferecer dois ou três batons a cada pessoa, imaginem. Acho que para uma pessoa que já tem muita maquilhagem é relevante, as paletas de sombras são muito giras, têm uns tons muito engraçados, embora com os acabamentos assim muito giros, ali havia uns frosts muito engraçados e as outras mates, mas não me chamam imenso só por uma questão de não terem imensas cores. Os batons, no entanto, eu acho queridinho se vocês, por exemplo, quiserem ou quiserem comprar imensos para vocês e têm pouca coisa, ou se quiserem, por exemplo, comprar um kit de batons mini e depois dão tipo dois à irmã, dois à prima, dois à tia, whatever, e acho que nesse aspecto poderá ser giro e poderão poupar até dinheiro e são muito queridos, são muito giros. As cores bonitas, as fórmulas de batons da MAC são das melhores de sempre, aliás, eu estou a utilizar um batom da MAC, é o Verve, exato, cor Verve, mas bem. Acima de tudo, o que me chama mais a atenção são os mini batons, as paletas tinham tons giros e as sombras individuais também eram giras, mas não é nada tipo de transcendente. É muito o género que a MAC costuma fazer todos os anos. Depois temos Charlotte Tilbury. Temos um novo calendário de advento deste ano, está giríssimo. O ano passado eu fiz o unboxing aqui do calendário de advento. Este ano, eu devo-vos dizer, eu acho que o deste ano ainda está melhor do que o do ano passado. No entanto, há muitas coisas aqui repetidas. Para mim, que já tenho muita coisa da Charlotte. Ou seja, eu não vou comprar este advento, embora eu gostasse imenso de fazer unboxing disto. Porque acho que está mesmo muito bom. Até pincel tem. Eu vou deixar aqui para vocês verem. Está muito interessante. Só que lá está, eu como já tenho vários produtos que fui comprando sozinhos mesmo da Charlotte Tilbury, alguns que já saíram no advento do ano passado, para mim não faz sentido por uma questão de... Eu tenho quase todos os produtos que vêm aqui, por exemplo, o lápis tenho, tanto de olhos como de lábios, o lip oil também tenho, a máscara de pestanas também tenho, o spray fixador também tenho, o creme e o serum também tenho, o Beauty Light Wand, o iluminador líquido também tenho e o blush também tenho, portanto, interessa, por exemplo, muito mais o... tipo, como é que isto se chama? O Lucky Chest of Beauty Secrets, que é tudo da linha Pillow Talk. Tem um monte de coisas, obviamente, que eu também já tenho, mas tem tipo paleta de rosto Pillow Talk, batom Pillow Talk, blush Pillow Talk, iluminadores líquidos Pillow Talk, paleta de sombras Pillow Talk, tem mil coisas Pillow Talk e este acho mais interessante. No entanto, eu acho que para qualquer uma pessoa que tenha poucos produtos da Charlotte Tilbury estão os dois muito interessantes. Tanto o Chest of Beauty Secrets como o Beauty Advent Calendar. Para ambos, se vocês quiserem comprar na Charlotte Tilbury, aproveito para vos dizer que eu tenho um código de desconto. Funciona apenas na primeira compra, têm 15% e funciona tanto no calendário como no chest. Portanto, se quiserem 15% de desconto para comprar algum destes, aproveitem o meu código. Vou por aqui no ecrã, só para vocês verem. Eu acho que estão os dois muito interessantes. Só não vou mesmo comprar porque tenho muita coisa destes kits, digamos assim, mas acho que está super giro e o ano passado ter comprado o calendário de advento da Charlotte Tilbury foi tipo a minha prenda de Natal favorita e foi toda uma cena fazer unboxing e estou a usar quase todos os produtos constantemente. De seguida temos duas paletas minis, temos várias paletas na verdade para falar. Primeiro vamos falar destas minis, temos a Natasha Denona Mini Eyeshadow Palette Triochrome Palette, que é em tons de azul. Temos três azuis mates, um azul elétrico, um azul mais escuro tipo navy blue e um azul mais tipo bebê. E depois temos um metálico azulado esbranquiçado cinzento e um azul que vai tipo pós-verdeado, assim meio oceano. Pá, isto chama-me zero. Sorry, Natasha, isto não é nada à minha praia. E depois, ainda falando em paletas pequeninas, temos aqui uma que por outro lado chama-me imenso, que é a Moon Dust Glitter Eyeshadow do Urban Decay, que vem uma paleta de 4. Temos aqui tudo tons que eu acho que são novos. Eu devo dizer, eu estou muito satisfeita por ver esta paleta Moon Dust, porque as sombras Moon Dust da Urban Decay, as singulares, são das melhores sombras que há no mercado. A Space Cowboy, aquela que vocês todos conhecem, que é tipo super famosa, é uma dos Moon Dust Eyeshadows. Eu tenho, na verdade, a paleta Moon Dust que havia há muitos anos atrás, que era de uma amiga minha que me deu. É só glitters, basicamente, tipo top coats de glitters, que são maravilhosos. A fórmula Moon Dust é mesmo muito boa. A minha acho que é tipo de 8 ou de 6 glitters e acho muito bem que estas paletas estejam a voltar, não só individuais, mas em paletas, porque acho que para quem quer glitters intensos, ter uma paleta destas com vários glitters é tipo melhor dos dois mundos. Portanto, fico muito satisfeita que haja uma Moon Dust agora com
quatro sombras, neste caso multidimensionais, shimmers, glitter, top coat, e espero sinceramente que eles lancem mais tons e até mais quantidade. Temos aqui um novo perfume da Moschino, que é o Toy 2, que é aquele que parece tipo um ursinho de peluche, só que é tipo, pá, a embalagem é bué fleira, é um bocado infantil até, e agora o ursinho, que é o Toy 2, é o Toy 2 Pearl Eau de Parfum, e é assim meio tipo cromático, duochrome, nem é duochrome, é tipo arco-íris, autêntico. Este aqui, eu devo dizer, estes Moschinos, os toys, eu acho que já há um preto e um rosa, eu acho que acharei esses dois, são todos bué doces, mas não é um doce que me agrade, e eu sou uma pessoa que gosta de perfumes doces. Vamos ver este, em termos de notas, temos sorbet, orégãos e limão nas notas de topo, cheira-me zero. Tipo, não me chama nada. No meio temos sand, portanto areia, frísia, a florzinha branca e o jasmim. Aqui ainda vá que não vá, se bem que nota de areia é algo estranho, certo? Ou se sou eu que acho. Base, vetiver, musk e cipresse. Não me está a chamar muito. Os outros Moschino Toys também não gosto de nada e este aqui também não está a cheirar. No entanto, não me está a chamar, mas vou cheirá-lo. Temos a coleção da tal da Makeup Revolution. Eu já testei aqui, já não sei se foi há 2 ou 3 anos, uma das paletas de Natal da Makeup Revolution e adorei essa paleta. Na verdade, ela era de uma grande amiga minha e ela emprestou-me para fazer vídeo e eu adorei. Depois fiquei naquela do compro, não compro, mas eles tinham a prateada, tinham um rose gold, eu experimentei a prateada aqui, depois fiquei naquela do... E se calhar vou comprar. Acabei por não comprar. O display deste ano é o mesmo, portanto, a paleta parece-me igual, só que tem, tipo, obviamente, as cores, a disposição de cores e a escolha de cores é diferente e a parte de fora também. Mas é muito dentro do mesmo género. Eles também na altura tiveram tipo um gloss muito, muito giro. E eles têm, portanto, a paleta que é mais nos tons frios, que é o tema deste ano, mais tons frios. Tem aqui alguns cinzas, 2 ou 3 castanhos, depois tem tipo roxos e o resto é tudo tons bué cinzas. Os glosses têm muito bom ar, são glosses com ceramidas e que se chamam Lip Swirl. E temos 2 tons. E o que é que temos mais? Acho que temos tipo um iluminador, se não me engano. Exato. Festive Hallure Highlighter. Também é assim, mais pós-branquiçado. Tem também um body mist. E eyeliners tipo com glitter. Bem, acho muito giro. Gosto muito destas paletas da Makeup Revolution. Esta especificamente não me chama por causa das cores. Mas no geral, estas paletas de Natal são baratas e boas. Isto tem um valor perto... Eu lembro-me que a dela era perto dos 12€ e esta também diz que vai ser perto desse valor, 12, 14€, é algo assim do género. E normalmente são muito fixes estas cores. É que pronto, este ano é tipo, é o tema, não se aguenta. Temos aqui a primeira Natasha Denona, a seguir à I Need a Nude, que, como sabemos, a minha opinião é em termos... É mais em tons cinzentos, mais frios, não é cinzentos tão escuros assim, é cinzentos nudes. E agora temos a nova... Shannon para um look smokey eye, 15 tons, que para mim são 15 tons de cinzento, mais uma vez, embora a I Need a Nude não sejam 15 tons de cinzento, há muito cinzento nessa paleta, esta aqui é mesmo tipo 15 tons de cinzento e 2 rosas, e um acastanhado, vá, é demasiado cinzento. Então, diz que são 15 cores, que é para fazer desde o soft cat eye, portanto o cat eye clássico, até ao smokey eye intenso, até aos sparkling silvers e os icy pinks. Temos 2 brancos, 5 cinzentos com diferentes intensidades, mas 5 cinzentos metalizados. E depois temos 3 cinzentos mate, e depois temos um rosa metalizado, um rosa mais suavezinho e um acastanhado bué soft. Quantos pretos e quantos cinzas é que precisamos nós? Basta um preto, não é preciso 2 pretos, basta um branco e um silver e tipo, está demais. Chega de cinzas, pelo amor de Deus. Eu não sou fã de cinzas, eu sei que desse lado, se vocês tipo, adorarem este género de tons, vocês vão ficar loucos com esta paleta. Eu, para mim, isto é arroz de novo. Tipo, é todo... Não é assim a expressão. Comer arroz todos os dias, eu acho que há assim uma expressão que é tipo, estou farta de comer arroz todos os dias, pronto. Eu estou farta de ver cinzentos todos os dias em todas as paletas desde o início deste ano. É tipo, está demais. Pelo menos desde o início do segundo semestre deste ano até agora. Está tipo, cinzas everywhere e não é de todo a minha vibe. Falando em cinzas, sempre que eu faço um vídeo deste, a Colourpop tem uma paleta nova. Temos aqui a Cloud9 Eyeshadow Palette, que... Ai, meu Deus, o que é que se passa? E é 12 tons de cinza, também, na minha opinião, sinceramente. Temos um acastanhadozinho, temos um cinza que dá mais para o azulado esverdeado e o resto é tipo 1000 tons de cinza. Embora, eu devo dizer, esta assim, de repente, está-me a fazer lembrar... As swatches desta Cloud9 estão-me a fazer lembrar muito a I Need a Nude da Natasha. Porque são cinzas mais para o clarinho e depois tem estes... cinzas acastanhados, que nem é cinza, nem é castanha, ali aquela cor de elefante ou cor de burro quando foge. É um bocado o género da I Need a Nude em termos de swatches no braço.
mais uma vez, não me chama nada. Eu e os cinzas, it's a no. Temos também a nova Siren Collection do Manny Hemingway, da Lunar Beauty, a marca dele. Eu tenho os glosses, tenho um gloss, na verdade, do Manny Hemingway e a fórmula é fantástica. Sombras não tenho nenhumas, não sei se são boas ou não são. Os liquid lipsticks também não tenho nenhum. E tenho muita curiosidade em experimentar um dos liquid lipsticks da... Há uma cor desta nova coleção, eu vi o vídeo reveal dele, e houve uma cor que me chamou muita atenção, que foi a cor intermédia, que é assim tipo um rosa malva, com um toque de tijolo castanhado, que é giro, é diferente. O nude também era muito bonito e a cor escura também. Na verdade, os liquid lipsticks têm tipo um ar maravilhoso. A paleta não me chama nada, vou pôr aqui a paleta. Tem tipo alguns castanhos e alguns neutros, tem cinzas, mais uma vez. Depois tem tipo aqui dois acastanhados e depois tem tipo roxos e azuis e verdes, que tipo chamam-me zero. A paleta não me chama nada, o packaging é lindo. E acho que até a conjugação de cores está interessante, porque estão aglomeradas por família de tons, digamos assim, então umas inspiram-se às outras. Eu acho que dá para olhar para esta paleta e ter ideias de looks, no entanto não é uma coisa que me chame. Já os liquid lipsticks, no entanto, são três cores novas e esses sim chamam-me imenso, adoro as três cores. Temos um novo Maison Margiela Replica, este é o From the Garden, que a inspiração é Pugline em 1938, não consigo perceber porque isto está com umas letras muito pequeninas e está assim um bocado desfocado. Diz que é inspirado, a descrição da fragrância é Earth and Tomato Leaves, portanto terra e tomates, e não sei se é algo que me parece que eu queira cheirar. Basicamente a inspiração é tipo uma horta, é o que me parece. Parece-me que eles inspiraram tipo num cheiro de uma horta, até porque a imagem é tipo uma pessoa a passar tipo no meio de um, sei lá, parece no meio de um jardim ou de uma horta, tipo com um cesto cheio de frutas e tomates e vegetais e tudo. Anyways, as notas. Top notes, tomato leaf, portanto folha de tomate, e mandarina verde. Nota de base, gerânio e patchouli. É um bocado estranho, patchouli é meio madeirado, o gerânio é assim bem floral, mas depois tem tipo o tomate e a mandarina, não sei, é uma mistura um bocado estranha. Sou sincera, assim de repente não me chama nada, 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 porque não me apetece cheirar a horta, tipo de todo. Mas vou experimentar, porque Replica é uma das minhas linhas favoritas da Maison Margiela e o meu perfume favorito todo sempre. É desta linha, que é o Matcha Meditation, e tenho curiosidade. Temos também uma nova coleção do Jeffree Star. Então, esta nova coleção é a coleção Gothic Beach. E é então composta por uma paleta de sombras, daquelas grandalhonas dele. Eu tenho uma, são ótimas as sombras. Gostemos dele ou não, as sombras são muito, muito boas. Temos uma paleta de iluminadores com os iluminadores mais estranhos que eu já vi na minha vida. É tipo um roxo escuro, um lavanda e um branco, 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 ice cold. Depois temos também um SPF, o SPF acho muito bem, ele diz que é ligeiro, tudo bem, interessa-me bastante. Temos uma máscara de pestanas Beach Proof e depois temos eyeliners com cores até giras. Os eyeliners acho interessantes, o SPF parece-me interessante, a paleta. Parece-me interessante a primeira fila de sombras. Epá, imagina, até a última eu acho interessante, a do meio, não percebo qual é que é a lógica. Temos um burgundy, um verde, um lavanda, um roxo, um fúchsia e uma cor de burro quando foge, que eu não sei como é que é descrever esta cor, sinceramente. Acho que a combinação de cores está estranha, porque temos tons mega nudes em cima, tipo begezinhos, castanhados, um avermelhado terracota muito bonito, um bronze lindíssimo, o Sandcastle parece um tom de transição perfeito. Depois temos cenas que não batem, a bota capertigota, que é tipo um verde bué alien, estes fuchsias e roxos bué estranhos. Mas, por exemplo, o burgundy, o primeiro burgundy, o Gothic Yacht, ainda é giro, e a última cor estranha ainda se passa, mas depois estes quatro tons do meio da paleta são muito estranhos. Não sei, eu acho que a combinação de cores está estranha. As paletas dele costumam ser muito boas em termos de qualidade, eu tenho uma e gosto muito e já experimentei várias diferentes e gostei de todas, mas esta coleção não me chama imenso. Ok, por fim temos um lançamento, mais uma paleta em tons. Deixe-vos adivinharem. Escrevam lá em baixo nos comentários o que é que acham, que é a próxima paleta também. Embora eu acho que esta até nem é a mais cinza de todas, no entanto, parece que estão a obrigar-nos a fazer smokey eyes dia sim, em todos os lançamentos deste ano. Temos lançamento de uma marca que eu costumo adorar as paletas de sombras e vocês sabem, Huda Beauty, genial. Ela é maravilhosa a fazer paletas, as sombras são ótimas. Eu sei que a malta que é tipo love or hate, eu adoro. Adoro o conceito, adoro a genialidade dela a construir histórias de cores, as fórmulas são boas. Tipo, são sempre muito interessantes as paletas dela. Esta se me chama, não. No entanto, eu acho que de paletas assim, com tons smoky frios, a dela é sem dúvida a mais interessante de todas que eu vi até agora. Mesmo pondo a I Need a Nude ao lado. Embora, são um bocadinho diferentes, porque a I Need a Nude são os cinzas pastéis, bege, mais wearable, mais everyday, mais, pronto, poderemos considerar noiva, digamos assim.
mais amigáveis, são os cinzas mais amigáveis. Estes acabam por ser cinzas mais intensos. No entanto, quando vocês veem as swatches, é as mesmas vibes, ok? Simplesmente com diferentes intensidades. Temos então a Pretty Grunge Eyeshadow Palette da Huda Beauty, que é uma das grandes, tem 18 tons. E temos então, aqui sim, eu devo dizer que acho que é mais interessante, porquê? Porque nós temos um bocadinho de tudo, temos um bocadinho dos tons frios e temos um bocadinho dos tons quentes. Dá para variar. E é isso que eu gosto de uma paleta, é que haja opções. Temos, obviamente, cores de transição completamente cinzas, esqueçam, cinzas, desde escuras a claras. Temos preto, dois pretos, um preto cremoso e um preto mate. Eu, os cremosos em mim não funcionam muito bem, mas pronto, eu percebo que é para fazer um eyeliner. Temos depois também uns acastanhados, não completamente quentes, mas mais pro quentes, que dá para vocês variarem com estes cinzas e estes rosados muito frios de transição. Depois temos 50 mil cinzas metalizados, obviamente, como não poderia deixar de ser. Temos cinzas mais champanhe, cinzas mais frios, cinzas com mais rosa, cinzas com mais cinzento, cinzas quase para puxar para o preto, mas bem, também sinto que temos aqui, lá está, um bom mix de cores de transição mate para rosadinhas, pó bege castanhadas e pó cinzas mesmo. Portanto, temos o espectro do frio, do neutro e do quente, que a mim parece muito interessante. Se vou comprar, acho que sabem a resposta para isso, acho que não, até porque tenho muita coisa, mas acho que se querem uma paleta de cinzas, então naquela do ok, estou a ver tudo o que está no mercado, está tudo a impingir-me cinzas, ok, agora quero uma paleta de cinzas. Rita, qual é que é a que aconselhas mais assim, tipo, de repente, esta parece-me a mais interessante. Esta ou a I Need a Nude da Natasha são de todas as que eu vi agora, mas a I Need a Nude não é aquela Shannon preta. Esta, no entanto, acho que pela versatilidade de terem tons frios, tons neutros e tons quentes de transição, parece-me a mais bem construída de todas. E pronto, é este vídeo, espero que tenham gostado. Desta vez foi um vídeo um bocadinho mais curto, sendo que estes vídeos nunca são curtos, na verdade. Mas não houve assim tantos lançamentos. Houve muitos lançamentos de paletas, novas coleções assim cinzas, como vocês perceberam, foi o tema deste vídeo. Mas não houve assim nada tipo bué diferente de assim uma nova fórmula de batons, ou um novo desmaquilhante, ou um novo algo. Não, foi tudo muito no mesmo tema e, portanto, este vídeo acabou por ser um bocadinho mais rápido, mas espero que tenham gostado do meu yes or no para o mês de outubro. Como sempre, digam-me embaixo nos comentários o que é que acharam dos lançamentos, gostam ou não gostam, chama-vos, não vos chama. Quero saber, como sempre, as vossas opiniões em baixo. E se vocês gostam de cinzas, vocês sem dúvida que se sentiram ofendidos neste vídeo, não sintam, ok? E como eu vos digo, este vídeo é muito o meu gosto pessoal, isto é o meu filtro dos novos lançamentos. Vocês ponham os vossos filtros e tenham as vossas opiniões, por muito que a minha seja diferente, ok? Bora discutir todas as nossas opiniões em baixo nos comentários de uma maneira mega amigável, ok? Não me odeiem por eu não ser fã de cinzas. Espero que tenham gostado deste vídeo e não se esqueçam de se inscrever e partilhar o canal. E até ao próximo vídeo.